na Basílica do Santo Sepulcro de Jerusalém, ecoou o grande anúncio da ressurreição de Cristo. Sábado de manhã, a Cidade Santa proclamou a Páscoa, antes do resto do mundo, junto com centenas de peregrinos e fiéis. O Senhor ressuscitou deste sepulcro. Em Jerusalém, muitos fiéis, sacerdotes e religiosos de todas as nações celebraram a missa de Páscoa, domingo 27 de março, na Basílica do Santo Sepulcro. Centenas de peregrinos e cristãos da Terra Santa celebraram em Emaús, El-Kibeib, a festa que recorda a manifestação do Senhor aos dois discípulos, Simão e Cleofas. Uma multidão na Basílica do Santo Sepulcro na noite de sexta-feira para a tradicional procissão do funeral de Cristo. As imagens de um dos momentos mais emocionantes da Semana Santa, feita de gestos simbólicos, de cânticos e leituras sobre a morte e sepultamento de Jesus. Música e imagens da Semana Santa em Jerusalém, para repercorrer e recordar os fatos que há mais de 2000 anos continuam a acontecer. Esta é a noite em que as trevas do pecado foram vencidas. Noite gloriosa que une a terra ao céu e o homem ao seu Criador. Em Jerusalém, algumas horas antes do que no resto do mundo, no alvorecer do Sábado Santo, ressoa o anúncio da Páscoa. Jesus ressuscitou. A Basílica do Santo Sepulcro acolheu centenas e centenas de fiéis e peregrinos para festejar junto com o patriarca latino, que presidiu a celebração, e a dezenas de sacerdotes e frades, o evento central do cristianismo. A celebração de hoje é a celebração da luz. Mais do que nunca, há significado. Quando o nosso mundo vive nas trevas, na violência e no ódio, e não se entende mais nada, vem a luz de Cristo para dizer: eu sou a luz, eu sou a vida, eu sou o caminho. A Vigília de Páscoa em Jerusalém é chamada Mãe das Vigílias, celebrada no mesmo lugar da Anástasis, é caracterizada por uma sucessão de vários gestos simbólicos dos quatro momentos principais da celebração. Gestos simples e essenciais que levam todos os presentes à origem do ocorrido. O primeiro momento é dominado pela luz, pela bênção no fogo diante da pedra da unção, até a incisão de uma cruz sobre o círio pascal, com as letras Alfa e Ômega, e quando é aceso com a chama tirada diretamente do Santo Sepulcro. Os presentes repetiram o gesto com a sua própria vela, acompanhados pelo canto da proclamação: alegre-se a terra inundada com tão grande esplendor. A segunda parte é dominada pela liturgia da palavra. Através de 7 leituras do Antigo Testamento, seguidas de um salmo responsorial e de uma oração ou coleta, a igreja percorre as profecias e a história do povo de Deus. Até o grande anúncio, que há mais de 2000 anos ressoa em todos os cantos do mundo. Eu vos anuncio uma grande alegria, que é o Aleluia, acompanhado pelo som de órgão e sinos e pelo canto do Glória e do Aleluia. A leitura do Evangelho, como de costume, diante da porta da edícula, introduz os presentes no terceiro momento. A bênção da água, seguida pela renovação das promessas batismais e da aspersão com água benta pelo patriarca, para simbolizar a vida nova purificada que o encontro com Cristo traz. Finalmente, a vigília termina com a conclusão da celebração eucarística. Esperamos com essa ressurreição, um pouco de ressurreição no Oriente Médio, na Terra Santa, nos nossos corações, uma nova mentalidade, uma nova sociedade. Precisamos mais do que nunca de que essa Páscoa seja uma verdadeira Páscoa para os nossos povos e para todo o mundo, também para a Europa. Das trevas em que vivemos vem essa luz. Vamos esperar que sim. Os melhores votos a todos.
O Senhor ressuscitou deste sepulcro. Deste sepulcro, um adjetivo que faz a diferença. Em Jerusalém, centenas de fiéis e sacerdotes celebraram a missa no domingo de Páscoa, 27 de março, na Basílica do Santo Sepulcro. Este é o lugar onde está o túmulo que há mais de 2000 anos as mulheres encontraram aberto e vazio. Este é o lugar que desde então atraiu milhões de pessoas das diferentes partes do mundo. Agradeço ao Senhor esta graça em nome dos cristãos de todo o mundo que gostariam de estar aqui. Eu sou protestante batista, eu vim aqui para celebrar com os meus irmãos em Cristo católicos. Todos parecem ser parte de uma grande família, é maravilhoso. Eu vim aqui para participar da Páscoa, porque aqui é o lugar onde Jesus morreu e ressuscitou para a salvação de todos, para a paz de cada um. Como aquelas mulheres, também nós buscamos o rosto de Cristo, afirmou o patriarca latino Fuad Tual em sua homilia. Temos sede da sua palavra, sua presença e sua paz. Nosso coração está inquieto, sem repouso, porque parece que ele não está onde nós gostaríamos de encontrá-lo. Para mim, passar a Páscoa aqui é um momento especial por estar mais perto do sofrimento de Jesus, mas também da alegria da ressurreição. E espero professar o que ele me ensinou. Das celebrações da Páscoa, me tocou o Evangelho da Quinta-feira Santa quando Jesus disse: dou-vos um novo mandamento, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. Espero que todas as pessoas da Terra Santa encontrem a paz. Deus nos liberou da morte, do pecado e de todas as formas de violência e nos pede para levarmos ao mundo a sua mensagem. Não podemos mais nos limitar a proclamar a ressurreição somente em palavras. Nossa vida tem que proclamar essa infinita misericórdia em obras e verdade. Hoje, em torno a nós, tudo fala de morte. Medio Oriente, Europa, se fala de tudo isso que... A ressurreição de Cristo nos diz que Ele é a luz, que veio trazer a luz a esse mundo de trevas. Isso significa que nós, cristãos, queremos ser essa luz. Não esperar mudar o mundo, mas queremos dizer ao mundo que nós mudamos e que, se queremos, é possível mudar. Nós, cristãos, queremos ser aquela luz. Não queremos pretender de cambiare o mundo, mas queremos dire ao mundo que nós somos cambiati e que, se queremos, é possível. Depois que se sentou à mesa com eles, tomou o pão, pronunciou a bênção, partiu e deu a eles. Neste momento, seus olhos se abriram e eles o reconheceram. Esta passagem bíblica, narrada pelo evangelista Lucas, retrata o encontro dos discípulos de Emaús com Jesus, logo após sua ressurreição. Em comemoração a este dia, centenas de cristãos locais e peregrinos, juntamente com a comunidade franciscana, se reuniram na Basílica de Emaús para celebrar a manifestação do Senhor aos discípulos Simão e Cleofas. O encontro de Jesus com os discípulos de Emaús nos revela uma realidade importante. Antes de tudo, um Jesus ressuscitado, o qual nem sempre somos capazes de reconhecer como os dois discípulos. Porém, que aos poucos se revela na explicação da Escritura, mas, sobretudo, ao partir o pão. E nos ensina que podemos reconhecer Jesus escutando a palavra de Deus e, antes de tudo, partilhando o pão com os irmãos. Para o guardião da Basílica, esta é uma oportunidade para que os cristãos da Terra Santa e peregrinos tragam ainda mais vida a este santuário. Um grande milagre que os dois discípulos de Emaús conheceram. Aqui se realizou um milagre. Os dois discípulos de Emaús viram Jesus Cristo após a sua ressurreição. Eles voltaram de Jerusalém, não sabiam nada. Quando chegaram aqui, no partir do pão, eles o reconheceram. Com o espeto do pão, já não conheceram. E nós, cristãos, estamos aqui para aprender sobre Jesus e celebrar a Páscoa nesse pequeno lugar, Emaús. Questo paese
piccolo Emmaus. Embora a cidade tenha apenas uma família cristã, a igreja ficou repleta de católicos, fiéis que vieram de Jerusalém, cidades vizinhas e peregrinos. Para mim é uma honra estar aqui na Terra Santa, porque era um sonho que sempre queria realizar, mas é uma maravilha saber que estou aqui na igreja, que foi construída para comemorar esses dois viajantes que estavam com Jesus, com Nosso Senhor, depois da ressurreição. A princípio não o reconheceram, mas quando ele estava partindo pão com eles, depois de horas de viagem, o reconheceram. E é uma maravilha. Para mim, eu não posso parar de chorar de felicidade. Ao final da Santa Missa, o custódio da Terra Santa, Padre Pierre Batista Pizzaballa, distribuiu pães aos fiéis, como memória do reconhecimento dos discípulos de Emaús, que só perceberam que era o próprio Jesus que caminhava com eles quando ceavam juntos ao partir do pão. A Sexta-feira Santa é vivida de forma muito intensa em Jerusalém. Uma multidão reza a Via Sacra na Via Dolorosa, o caminho por onde Jesus passou carregando a cruz. Mas é no início da noite que um outro evento atrai uma multidão à Basílica do Santo Sepulcro. É a procissão fúnebre, onde são cantados os textos bíblicos sobre a morte e sepultura de Jesus. O texto é bem claro. O que foi testemunha desse fato o atesta, e o seu testemunho é digno de fé. São palavras emocionantes do evangelista São João, aquele que estava ao pé da cruz de Jesus, junto com a Virgem Maria. Uma liturgia onde os freis da custódia franciscana da Terra Santa fazem memória hoje dos fatos de mais de 2000 anos. José de Arimateia rogou a Pilatos a autorização para tirar o corpo de Jesus da cruz. E com ele estava Nicodemos. Tomaram o corpo de Jesus e o envolveram-no em panos, com os aromas como os judeus costumam sepultar. Gesto repetido hoje pelo custódio da Terra Santa, Padre Pierre Batista Pizzaballa, no lugar em que Jesus foi crucificado, havia um jardim, e no jardim um sepulcro novo, em que ninguém ainda fora sepultado. A narração é rica em detalhes que são repetidos ainda hoje. Com a emoção da liturgia e em silêncio, todos contemplam o grande mistério na expectativa da manhã da ressurreição.
Terra Santa News é uma produção do Christian Media Center em Jerusalém, Terra Santa. Para mais informações sobre Terra Santa News e o Christian Media Center, por favor, confira nosso site abaixo na tela. Você também poderá fazer assinatura do nosso boletim de notícias, assistir às nossas matérias visuais ao vivo da Terra Santa, bem como visitar nosso Facebook e nossas páginas no YouTube e nos acompanhar no Twitter. Venha visitar o site do Terra Santa News.